Salve, rapaziada, mais um videozinho nosso. Vamos lá, vamos pra casa, horário do pique. Movimentão. Vamos pra cá, sexta-feira, 5 para 6. Simbora! Aí o meu brother aí. Movimentão, ó, rapaziada, trânsito. E nós de MT vamos fazer um barulho aí no centro. Ainda não troquei o pneu, vou trocar, tô procurando um pneu, mas já tá na última o meu pneu, rapaziada. O parceiro já ficou pra trás. Pela perimetral, ele vai pra casa. Apesar que dava pra mim ir pelo centro fazendo um barulho. Eu acho que eu vou pelo centro, um movimento, né, rapaziada? Aproveitar a vida. É só pegar trânsito e tá fora. Ver se eu alcanço ele. De boa que aqui no centro não dá pra azucrinar, né, rapaziada? Dá pra azucrinar pouco, né, rapaziada?
as BM, ó. Aqui tem o colégio. Aqui na manha. Olha o dinossauro. Vou deixar os boy que estão com pressa. Eu tô de boa, graças a Deus. Rapaziada, tem que estar sempre esperto no trânsito. Olha os caras, ó, pra lá pra cá, ó. Parece que estão de moto. Aproveitar, vou comprar um negócio ali na banquinha. Aproveitar que lembrei. Estacionar a moto ali. Movimento hoje, rapaziada, ó. Deixar um lugar para estacionar a moto ali.